Fala você que tá assistindo aqui o React News, eu sou o Kili, vamos assistir aqui um vídeo do canal Teardown for Watch TV. E esse aqui é o top 10 melhores tiradas dos youtubers. Então antes de começar, já desce aí, já clica para se inscrever, porque só os inscritos mais fodas deixam aquele likezinho agora no começo do vídeo. E não deixa de seguir o canal lá na Streamcraft pra acompanhar as lives que eu faço lá todos os dias. Cadê vocês lá nas lives pra gente poder conversar? Segue lá o canal, tá tudo aí embaixo na descrição. E vamos começar em 3, 2 e... Sabia que quando eu tava fazendo academia, tinha gente falando que você ia me matar? Que eu ia te matar? Eita! Uai, algumas vezes eu até pensei nisso. Não, mas não desse jeito. Tipo, ah, ele tá fazendo, o cara que nunca fez exercício, fazer assim do nada, isso tem que ter acompanhamento médico e não sei o que lá. É, eu acho que assim, 15 anos de carreira, duas faculdades, duas pós-graduações e mais de 300 palestras dadas, ô, louco! inclusive pós-graduação, me capacitaram um pouquinho pra fazer o que eu faço. Nossa! Adoro esse povo Oi, tá vendo? Fudido fala mesmo. merda sem Toda saber, quebrada que a toma gente ali vai, uma. umas Brasília, fusca, os tambor, ninguém sente. Aí põe um carrão bacana lá. E a moça que já encostou lá? Tô com ideia com ela. Oi, tu gostou do carro? Adorei o carro. É. Você também. Eita! Ô, Vai louco! pegar, vai pegar! É, mas você não tem chance nem de andar no meu carro e nem de andar comigo. Que isso, moço? Preciso disso? Ô, louco! Como você fala isso com uma mina, velho? Sabia ela gostar de tudo? Nossa! Precisa dessa? Você comprou um presente pra sua mãe? Não, comprei pra tua, aquela puta. Ei, ela tá bem ali. Ô, louco! Aí é tenso. Falar da mãe e ela tá presente. Eu de ti também, eu vou ganhar essa corrida aqui. Valeu, não perguntei, valeu, ninguém valeu, perguntou, valeu. Tá falando sozinho. Que isso? O DJ tá bolado. Você machucou é grosso. Aqui, DJ. Então quer dizer que o David Jones é grosso. Fala que eu que sou grosso. Vida. Você é um grosso, não. Não, machucou, DJ. Ô, oh, louco. Você acha que eu ligo? DJ full pistola. Eu não tô vendo. Onde que a passagem secreta aqui dentro? Ué, cadê ele? Ah, tá. A minha câmera mudou bem na hora que ele caiu. Foi, nossa, calculado isso. Ó, vou improvisar um rap aqui, ó. Blindão, entre sucesso e a lama. Blindão, entre sucesso e a lama. Blindão. Pô, tem um rap muito bom chamado Silêncio, acho que seria ótimo nele. Nossa! É o Selvit falando. Mais pedido no meu canal. Nego, me enche com isso aqui pra eu jogar isso aqui. Eu não gosto, não suporto. Mas Edu, você não gosta, então por que tem? Porque meu irmão jogava, nem ele quer saber mais. Corta esse cabelo, cortar meu cabelo? Bom, cara, eu não vou cortar não, porque quem decide se o cabelo vai ficar assim é eu. O cabelo dele tá aqui, ó, ele tá na minha cabeça, não na sua. Então, quem vai decidir se ele vai ser cortado é eu, não você. Eu odeio esse povo, fica falando, ai, você tem que cortar o cabelo. Mas não, não tem. O cabelo é meu. Quando ele vem falar sobre os meus vídeos comigo. O cara pode me elogiar, mas mesmo assim eu vou ficar com vergonha. Não entendo porque que eu sou assim. Pergunta do Glugamer TV. Por que você nunca responde minhas perguntas? Você acha que eu devo tentar mais? Eu só acho que você devia fazer uma pergunta boa. Aí quem sabe eu posso responder, né? Né? Vou fazer um monte de pergunta merda e reclamo que você não responde ela. Tem que fazer pergunta boa pra ser respondida. 1933. Certa porrada na cara! Você errou! Nossa! Era tão bom esse programa. Era dado a carta de libertação. De um escolha! Oh, não acabou, não acabou a pergunta, cara. E aí, velho, aperta o que eu quero. Sabe a resposta, aperta, pô. Certa a resposta. E acertou ainda. Ah, tipo, eu só não quero, cara. É mó desumilde, velho. É, porque, vamos supor, né, os caras vão tentar vir aqui e eu vou, nossa, desossar os carinhos. Tá. Vocês poderiam marcar uma luta no meio, né, velho? Já que tá muito Não, você poderia parar de falar aí e deixar a gente... Olô! Tem um povo que pede, né? Tchau, velho! Ferrou-se! Ai, ai, ai! Que isso? Mano... Como era visto, eu passei mal. Não, não foi tão mal. Mas... Arregão! Pô, eu fui uma, como eu sou arregão? Arregão! Como? Eu fui uma! Eu fui três! Porque você é trouxa! Caramba, Patife, aí, Patife. Alguém tá escutando a voz do Patife? É, a sua só apareceu agora. É, porque eu vim jogar agora. Eu fiz! Saudades do rato jogando GTA. Alguém deixa eu virar pirata aí pra não ter mais que gravar com o ratão, por favor, velho. Por favor. Vai tomar
Ô, louco. Não, mas deixa eu ficar o dia todo escutando. Embrasado, sou embrasado. Eu prefiro, eu prefiro. Eu tô falando embrasado. Seria eu primeiro, ratão? Ah, merda. Tô em crise, não, não dá, não, ratão. Tem no meio dos mitos, hein, mano. Caralho. Fui embrasado, cheguei em cima. Eu estou feliz porque eu consegui fazer o abade. E tira desse teste, mano. Ô, na moral, meu irmão, o só faz sucesso porque eu participo dele. Ô, Não, beleza. Não, cara, não, Patife, tá todo mad aí, porque o seu canal só tá todo mato, tá todo mundo. Sabe onde vai ter uma sorveteria aqui perto? Ali na outra quadra. Na outra quadra? Você não gostaria de moto? Nossa, comigo? A gente toma sorvete? De pegar não, interesseira. É uma pegadinha, tô pensando. Ih, ela mudou. Eu faço vídeo pra internet. Não posta isso. Por que eu não posso postar isso? Porque eu tenho namorado. Eita. Mas se você tem namorado, então por que você montou na garupa? Porque eu quis. Mas se eu tivesse namorado... Eu achei que você não sabia que você tava com segundas intenções. Se eu tivesse namorado, eu não ia gostar que ela montasse na garupa dos outros. Se você arrumar uma namorada, você vai falar isso com ela, não comigo. Oh my God. Querendo dar pitaco no namoro dos outros? Toma ali. Na minha vida, cuido eu. Tá. Tá. Começou então, galera, o primeiro fight, que é briga em inglês. Eu já vou fazer uma coisa aqui, galera, que é o meu sonho. Eu vou fazer, eu dando um murro no Mike aqui, que é uma coisa que eu tenho que fazer. É, né? Seu sonho mesmo, né? Porque não consegue. Só no joguinho pra fazer isso. Ser um rico burro ou ser um pobre inteligente? Eita. O Bruno nem pensou, ó. Rico. E vai. O que é isso? É um cofre vazio, um abacaxi dentro, porque ele é pobre. Aí não tem dinheiro. Sabe por que eu prefiro ser um pobre inteligente? Porque eu já fui um pobre inteligente e eu consegui ficar rico. Não. É verdade. Eu acho mó maneiro o cara que fala que é inteligente, comprou um carro, não tem carteira, não pode dirigir. Ué, mas eu tenho motorista, palhaço. Então eu uso... Pra quem dirige, você não pode pagar alguém pra dirigir pra ele? Ah, que engraçado. O Bruno querer me zoar por ter carro e não ter carteira. E tu que não tem carro e nem carteira. Mudou todo o foco do meu canal, já não é mais essas coisas. A maioria tá se defendendo um estupro que o Zóio comentou. É o apoiador do Bolsonaro. Bolsonaro é quem? O Bolsonaro é o presidente? É o que vai ser, né? O Alec. É. Acabou pra você, tá caindo um por um. É, tá caindo não. Caiu não, só tá subindo. Olha, é desse jeito, vem na minha cidade. Vou acabar agora com essa senhora da terceira idade. E vou é desse jeito, e sem pederastia. Acabar com a senhora vai ser muita covardia. Eu sou da terceira idade, pelo menos já acabei. Você tem um desse jeito, não vai arrumar ninguém. A véia só na batalha de ré. Rima bem, vamos ver quem rima melhor. Se você casar com alguém, certamente é por dó. Será que foi combinado? Provavelmente, né? Eu quero revanche, se eu não vou foi, pegar leve não. Se não foi, a nossa rima. Última batalha, eu não achei legal. Vou acabar com a senhora no seu ambiente natural. Olha só, lava porque tá sujo de repolho. Com a cara amassada desse jeito, a cara da senhora que tava de molho. Falou que eu tô num ambiente natural, tá se achando tal. Eu deveria estar num pato, lá que é lugar de animal. Oh. Tô bem enrugada, mas eu tenho maquiagem no estojo. Você não fica bonito nem se nascesse de novo. A véia bolada. A senhora fica me esculachando desse jeito, que da senhora eu tenho é dó. Se a senhora continuar desse jeito, eu vou arrumar outra avó. E é desse jeito, e na rima nós não brinca. Eu falei que a senhora tá na terceira idade? Perdão, a senhora já tá na quinta. Oh. Arrumou outra avó? Ah, não consigo entender. Neto chato desse jeito, vó nenhum vai querer. Oh. Falei que a senhora tá na terceira idade? Perdão, a senhora já tá na quinta. Falou que eu tô na quinta idade? Você tá espanguando. Tô na quinta idade, nunca vi você namorando. Muito bom. 3 horas da manhã, mano, o bagulho é louco. E uma das coisas que o pessoal eu vejo mais perguntando pro Renato, já vi fazendo vídeo, que não sei o quê, é se o Caçadores de Lenda é fake. Será?
Nossa, de novo. Vai responder. Galera, eu acho que cerca de 40% que me para na rua pergunta isso. Eu respondo o que eu vou responder pra você. Tem coragem de ir comigo? O que eu ia falar? Tá ligado? Tem gente que faz até vídeo tentando achar, até introduzindo coisas que não tem no vídeo. Eu já vi gente introduzindo várias coisas que não tem no vídeo. Então por que você não vai lá, cara? É, exatamente. Para de falar, tipo, mano. Vai lá. Tira sua bunda da cadeira, espera dar 3 horas da manhã, entra na e casa. E vai no lugar, né? Ser as casas que eu já fui. Vai numa lenda, na sua cidade deve ter várias lendas. Entra sozinho, porque pra falar de mim você é corajoso. Agora pra fazer esse vídeo não, né? E falar é fácil, né? Difícil é ir lá e fazer. Me comprova. Sério, os mosquitos todos em volta dela. Sangue doce. Quem ama mais o outro? Ele. Ela. Ela. Não, sou eu. Ela. Sou eu. Ela. Sou eu. Você ama mais, eu não. Meu bem. Você não me ama mais que eu te amo, meu não. Bem. Você é solidário, por isso que você tá comigo. Admito isso, tá? Compaixão. Compaixão é uma forma de amor também, né? Mas assim, amor... Verdade. Ela. Ele. Bela. Ele. O que que você faria se eu... Ele. Seria triste eu vestir luto pro resto da minha vida. Viu? Eu amo mais. Porque eu não consigo nem pensar como é que seria a minha vida sem ela. Palmas pro mito. Muito obrigado, Brasil. A lógica aí, ó. Acabou. E aí, qual foi a parte que você achou mais da hora desse vídeo? Fala aí nos comentários. Eu curti a veinha na batalha de rima. Foi muito bom. Então é isso, galera. Se vocês quiserem mais vídeos assim, vídeos engraçados, mais vídeos de tiradas, deixa o like pra eu saber e comenta outros vídeos que vocês querem que eu assista aqui no canal. Passa agora lá no meu segundo canal também. Lá eu tô postando algumas gameplays que eu tiro das lives que eu faço na StreamCraft. Então se inscreve no segundo canal e segue o canal de lives lá na StreamCraft. Tá tudo aí embaixo na descrição. Clica no vídeo que tá aparecendo aqui na tela. Então é isso. Eu espero te ver no próximo vídeo e tchau.